Muito boa noite, galera! Sejam bem-vindos a mais uma transmissão da Xtreme TV. Nesse domingão, a RF1 Brasil acelera na 20ª e penúltima etapa da temporada 2020, no traçado de Interlagos, um dos circuitos mais tradicionais do automobilismo mundial, para 57 voltas de emoções e ultrapassagens. E os pilotos, já sabendo disso, já se apressaram, já estão aí na sessão de classificação, na Super Pole, né, onde vamos ter aí definidas as posições dos 10 primeiros colocados. Já se passou praticamente 4 minutos da sessão. Anderson Roberto segue na pole position com 1.5976, mas ainda tem muita coisa para acontecer, muito piloto para passar pela linha de chegada. Você vê aí o Fred Fungra, um dos pilotos da Ferrari para a noite de hoje. A equipe Ferrari está completa para essa 20ª etapa. O campeonato vai chegando na reta final. Embora já tenhamos o campeão definido, né, na última etapa, que foi Vinícius Ranieri, o piloto da McLaren, ainda há a briga pela terceira posição no campeonato. Ainda em jogo. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais sobre a pontuação para você, e a gente aproveita também para convidar você que está com a gente aí acompanhando, chegando agora, a participar da nossa transmissão, no nosso chat, mandando o seu alô, o seu recado, a sua torcida, e chamando os amigos para acompanhar uma boa velocidade. E agora sobre as expectativas, sobre os pormenores, os bastidores do GP Brasil aqui da RF1, falo agora com você, Felipe Granado, que já tá ali, já tomou a sua água, já chupou a sua pastilha para ficar com a voz bonitinha para participar de mais uma transmissão. Tá acabando o ano, Felipe, tá acabando a temporada da RF1 Brasil. Vamos aí para os últimos estágios, para as duas últimas etapas. E GP Brasil sempre tem um sabor especial. Uma pena aí pela quantidade reduzida de carros. Vamos aí para 13 agora, porque parece que o Márcio Abdus chegou meio que em cima da hora. O que você espera para essa corrida? Se vamos seguir aquela premissa de poucos carros no grid, emoção dobrada. Fica à vontade, boa noite. Boa noite, Ulisses. Boa noite, pessoal de casa que acompanha a gente aqui em mais uma etapa da RF Brasil. E perdoem a buzina, mas não é para mim, tá? Quero deixar bem claro. Se for pizza, eu quero, hein? Opa, queremos. E a sua pergunta é pertinente, porque geralmente as corridas com um grid um pouco mais reduzido tendem a ser muito boas, né, e as disputas serem muito limpas. Obviamente, alguns pilotos já estão correndo meio que sem pressão, que é o caso da McLaren, que é o caso do Figueira, que é o caso do Vini, né, do Vinícius Ranieri, que já é campeão, o Figueira que já é vice. Então, o pessoal já corre um pouco mais sem pressão, a pista ajuda, que é muito conhecida pelos pilotos. Então, tudo converge, a expectativa só cresce para que seja uma corrida espetacular, que seja disputa, questão de poucos erros serem decididos cada vez mais nos detalhes. Promete-se uma corrida bem equilibrada. Então, assim, a gente espera que seja. Surpreendentemente, o Muniz está fazendo uma excelente classificação, o Mauro Botoso também está andando bem, né? O Vini ficou de fora, não conseguiu acertar a volta, mas vai largar os pneus duros, né? O Figueira também não conseguiu entrar no servidor a tempo, e agora o Marcelo Abdus chegou, então vai estar um pouco diferente ali as primeiras posições. E a gente espera que para Abu Dhabi venha o grid da RF1 Brasil, que não compareceu hoje por diversos motivos, a gente não sabe quais são, mas que venha para encerrar a temporada aí com chave de ouro. São 21 etapas, não tem nenhuma liga no Brasil que faça campeonato desse modelo, então é bacana convocar aqui já o comparecimento da galera para a última corrida e fechar bacana mais um ano aí. Um ano difícil para a gente no real, mas que no virtual tem sido uma válvula de escape bem, bem interessante. Foi um ano que trouxe muitas emoções aí no virtual, no automobilismo virtual, bem ao contrário, pelo menos positivamente falando, né, bem ao contrário do que aconteceu no real, mas é como você disse, vai sendo uma forma de distrair, uma forma aí de sair um pouco, né, desse cenário tenso que a gente tem vivido nos últimos meses. E eu tinha falado que nós íamos ter 13 pilotos, mas eu tinha não tinha contado que o Figueira estava de fora do servidor. Ele ainda não voltou, né? Então, poderemos ter 14 no grid hoje,
Vamos torcer aí que ainda chegue mais algum atrasado, que 15 fica um número redondinho aí, bacana, mas 14 ainda assim é uma média muito boa. E vamos, claro, convocar a galera para participar da última prova do ano aqui na RF1 Brasil. A classificação vai chegando aí aos seus minutos finais. Um comentário, Liz? Opa! Um comentário. O problema da última etapa é que é Abu Dhabi, né? Que pra gente, a maioria do mundo inteiro não faz a menor graça no grid da Fórmula 1. Porém, é o que tem pra hoje, né? Então, pois é. No o convite aí o pessoal pra ir pra Abu Dhabi. No virtual, ela ainda reserva aí sempre boas emoções, né? Independente da categoria, a gente vê umas corridas muito bacanas acontecendo, seja em monoposto, seja em carros de turismo. Então, no virtual ela não deixa a desejar, não fica devendo em nada. Agora vamos ver daqui a 2 semanas como vai se dar essa última etapa da RF1 Brasil. Mas antes de chegarmos lá, temos aqui assuntos a serem resolvidos no GP Brasil. Como eu disse, né, o campeonato já está decidido, mas a briga da terceira posição ainda segue quente. Nós temos aí Sandro Nocera brigando com o Israel Silva pela terceira posição no campeonato, e por enquanto na prova o Israel vai ficando para trás na quarta posição. Os dois inclusive vão dividindo a primeira fila e estão brigando para ver quem sai na frente na terceira fila, né? Então vão aí até o último minuto da classificação. Você vê Fábio Muniz fazendo por enquanto o quinto tempo, um dos seus melhores resultados na temporada, e quem sabe ainda com bala na agulha para reduzir ainda mais esse tempo. Você vê aí o Fábio agora entrando nos boxes, ele vai ter tempo para fazer mais uma volta, ou quiçá duas. O Israel Silva tá esperando todo mundo passar para pisar fundo da direita, enquanto o Anderson Roberto vem para fechar a volta. A diferença dele em relação ao Mauro Bottas é de 38 milésimos e ele vem fazendo o melhor segundo setor, mas não foi o suficiente. Por 17 milésimos, tá embalado o piloto da BMW. Quem quer mais um pódio aí na temporada, ele que conseguiu na etapa do México garantir um segundo lugar, será que vai vir outro? Vamos lá, vamos ficar de olho, tá esperando todo mundo passar, vai tentar fazer mais uma volta rápida, tem carro da Racing Point abrindo volta agora, é o Mauro Bottoso. Temos aí o Sandro Nocera em pista, só o Vinícius Ranieri que não fez volta, está na garagem, além do Flávio Falcão, que está em 11º lugar, também não fez volta. Então vamos ter aí, temos os 10 primeiros colocados na pista nesse momento. Igor César marca mais um tempo, diminui o seu tempo de volta. Olha só que coisa interessante, é coisa do GP Brasil, né? Os 9 primeiros colocados separados por 7 décimos. E a tendência, quem sabe, ainda é o Francis Hartstein diminuir, chegar, quem sabe aí a encostar no tempo do Adriano Ribeiro, ele que tem o tempo de 1. Deixa eu ver aqui, é o tempo do Francis. Opa, esse motoboy também podia estar aqui correndo, hein? Francis Hartstein agora fechando 1.8.089 contra 1.7.226 da sua melhor volta. Mas ele ainda tem mais uma pela frente. Vamos ver se ele vai acertar a mão nessa última passagem. Tô acertando também aqui os ponteiros para ver o tempo dos pilotos. Tá aqui a volta de 1.5.821 do Israel Silva, que agora pulou para a ponta. Deixou o Mauro Bottoso para trás. Você vê ali que o Israel até já parou o carro. Vamos ver se o Mauro Bottoso vai conseguir tirar essa diferença. Pro Anderson Roberto ficou complicado, porque ele foi jogado para a segunda fila. E o Igor César para a terceira. Quer dizer, o Igor César ele já estava na terceira, né? O Israel Silva é que subiu um pouquinho mais. Tá com a pole position do piloto da McLaren. A equipe vai trabalhando toda para o segundo piloto garantir essa terceira posição no campeonato. Cronômetro zerado, tá faltando mais alguém? Cruzar a linha de chegada? Vamos lá. Vamos com o Adriano Ribeiro. Bottoso vem completando. Vamos lá, vamos com o Bottoso. É o segundo colocado, vai brigar pela pole position, tem 78 milésimos de desvantagem. Não baixou o tempo em nenhum dos setores e não resolveu. Não deu, segundo lugar para ele. Vai ser nosso lugar. Agora vamos com o Sandro Nocera. Vamos aí, ele que vem 2 décimos atrás. Fez bons 2 primeiros setores, vamos ver se ele diminui. E não teve jeito também. 1.6071, quase faz a sua melhor volta. Fica aí com o quarto tempo, ele que tinha 1 décimo de desvantagem em relação ao Anderson Roberto.
Temos então finalizada a sessão de classificação. O Francis Rastain já levou o carro para os boxes. Ficou aí a 1.4 de desvantagem. Israel Silva fatura a pole position. Felipe, é uma cena rara aí de ver uma cena rara de ver uma McLaren na pole position. Geralmente a gente está acostumado com o Vini. E também ali outros pilotos, né, como o Figueira. Já vimos também o Rômulo, né? Então vai sendo aí uma posição de destaque bem variada durante essa temporada, né? É verdade, é atípico esses três primeiros, essas duas filas, né? O Israel e o Nocera até figuram bem ali na parte da frente, mas o Anderson Roberto também. Agora o Mauro Botoso realmente uma grata surpresa. E o Fábio Muniz em sexto, sem comentários, uma excelente classificação do piloto da Haas, mostrando força aí nas últimas etapas do campeonato. Agora vamos ver se essa força se converte para a corrida, que é o mais importante, que para a volta rápida a gente já viu que ele tem chegado. Agora vamos ver se para a corrida ele consegue manter essa vibe, essa pegada aí da sexta posição, ou quem sabe até ir para frente. Mas assim, o equilíbrio é grande, e menos de um segundo ali na maior parte do grid. Tem Vini, tem Figueira lá no que vem lá de trás. Então a tendência é que realmente seja uma corrida embolada, equilibrada e, se tudo der certo, sem bandeiras amarelas. Pois é, ficamos na expectativa aí, porque se nós tivermos uma corrida toda em bandeira verde, ela vai durar mais ou menos uma hora e dois no máximo. Então o pessoal aí que é acostumado com corridas em Interlagos vai adorar. Então agora já temos a sessão de warm-up, o pessoal vai chegando aqui no chat, o Leandro Ferreira, o Nathan Marques, deixando aí o seu boa noite, falando que não estava achando a transmissão. Então, para a galera que está chegando agora, até para deixar a informação para o Nathan, a gente está no canal 2 da Xtreme. Então você já aproveita aí para se inscrever, para ativar as notificações. Nós vamos aí ficar temporariamente com o canal 2. Então, no ano que vem, nós estamos de volta com força total no nosso canal principal. Mas fica claro, antes de mais nada, aí obrigado pela presença aqui no nosso canal, na Xtreme TV, nessa noite de domingo. O traçado a galera já conhece, 4.309 metros, são 15 curvas, circuito que já passou aí por algumas alterações, né, desde 1940, onde houve a inauguração do circuito do Autódromo José Carlos Paz, em São Paulo, circuito de Interlagos. E sobre a classificação do campeonato, né, como a gente citou, o título antecipado para o Vinícius Ranieri, 337 pontos contra 274 do Rodrigo Figueira. O Israel Silva vem na terceira posição tentando manter aí essa vantagem, já está conseguindo aproveitar bem essa pole position na disputa em relação ao Sandro Nocera, 202 a 189. E o Adriano Ribeiro vem em quinto com 135. O Romulo Silveira, piloto da Força Índia, é o sexto com 106. O Igor César é o sétimo com 88, seguido pelo Wesley Rocha, o oitavo colocado. Ele que entrega o título, né, entrega a faixa de campeão para Vinícius Ranieri, tem ali 87 pontos. Na nona posição, Jean-Pierre, o piloto da Renault, que foi pódio na última etapa lá no México, é o nono colocado com 71 pontos. E fechando os 10 primeiros, temos aí o Eduardo Marti com 61 pontos, o piloto da Racing Point. Classificação completa você confere no rf1brasil.com.br e ao longo da transmissão também a gente vai dando aqui uma pincelada nos pilotos que estão no grid e a diferença entre eles. Quem sabe algum piloto ainda pode ganhar posição no campeonato até o final aí dessa prova ou até mesmo na etapa de Abu Dhabi. Daqui a pouco vamos para a largada das 57 voltas no traçado de Interlagos. Contamos aí com a sua presença. Xtreme TV, a velocidade é o nosso esporte. Uribá, criando para a marca. Aproveitar aqui para subir o som dos carros, que a galera quer ouvir barulho, nós também. E eu vou até deixar aqui um segredo aqui para vocês. Por pouco, quase não houve a transmissão hoje. A gente teve um problema aqui na máquina e quase que eu não consegui participar da prova. Por enquanto,
tá aparentemente resolvido. A máquina tá sendo muito amiga nesse momento. Ela também quer ver o GP Brasil, quer ver essas máquinas acelerando, mas, né, é importante citar aqui que caso haja algum problema onde este que vos fala não consiga retornar, Bruno Malli já está aí, né, com já de stand-by para substituir este narrador caso aconteça algum imprevisto. Coisas do ao vivo, né, galera? Vamos lá, então. O cronômetro está chegando no zero. Eu não estou vendo o carro de Rodrigo Figueira, mas a sessão parece que foi reiniciada. Parece que houve ali uma... Vai haver uma alteração, uma arrumação, né, na posição dos pilotos para a corrida. É uma chance ainda do Rodrigo Figueira poder retornar ao servidor. Parece que ele estava com algum problema e não estava conseguindo correr. Parece que talvez ainda não consiga, né? Então vai ser uma pena aí não ter o vice-campeão participando dessa prova. E segue aí, Felipe. Só para falar sobre o reinício do armado, que foi justamente por conta do Figueira. Ele está com um problema lá no seu computador. Então, como tem o grid mais vazio do que já não está tão legal hoje, a gente deu um reinício ali, esperando ele voltar. Vai ser a última tentativa dele. E ele tá com um problema no óculos Rift dele, né? No óculos de realidade virtual, que tá ficando escuro, né? Tá apagando pra ele. Então não consegue correr, não consegue jogar. Então aí fica praticamente inviável de competir. E ele reiniciou pra ver se tem uma última tentativa. Dando certo, ele corre. Não dando certo, ele nem alinha no grid. É, ele tá tentando voltar aí, a gente tá acompanhando aqui. Deixa eu trazer o carro dele. Eu vi ali as duas Ferraris saindo dos boxes nesse momento. Será que ele saiu do servidor agora? Não tô mais conseguindo ver o carro dele. Ou se foi ilusão de ótica minha. Mas pelo menos o companheiro de equipe dele, o Fred Fungaro, tá presente na corrida de hoje. Você vê aí o Israel Silva, ele que vai ser o pole position dessa prova. E eu vinha falando a respeito do Figueira, né, sobre que a presença dele seria realmente importante no grid nessa noite. Ele que venceu a etapa do Brasil no ano passado, então já tem aí o nome cravado na história da RF1 no que diz respeito à GP Brasil. Em 2018 nós tivemos a vitória de Renato Jader, ele que pilotava a Force India. Em 2017 nós tivemos a Toyota com Sandro Nocera levando a vitória. E em 2016 quem venceu foi Ricardo Pellegrini. Na edição de 2015 nós tivemos também aí o Ricardo Pellegrini, então venceu em duas ocasiões. Em 2013 nós tivemos Felipe Santoro. Em 2012 quem venceu foi o Ricardo Pellegrini. Então você vê que ele é o rei de Interlagos aqui na RF1 Brasil. Levou pelo menos ali em três ocasiões. Na versão de 2011 foi o Marcelo Clemente quem venceu. Ele que talvez tenha sido aí a única vitória dele na história da RF1 Brasil. E Felipe Santoro venceu a primeira edição em 2010. Então grande parte dos vencedores do GP Brasil não está presente hoje. O Figueira tá ali de volta. Vamos ver se ele consegue se acertar aí com o seu carro. A gente fica no aguardo para passagem de sessão e desejando sempre aí boa sorte para o piloto, para ver se ele consegue aí buscar mais uma vitória. Se ele não correr, vamos ter somente aí Sandro Nocera como vencedor do GP Brasil na história da RF1 no grid. Mas parece que agora vai, hein, Felipe? Agora vai. Agora vai. Então, ele já deixou o ok, que tava tudo em ordem? Não, ele falou assim, ó, quando entrar, passa de sessão. Se não der, eu saio. Se der, eu continuo. Vai ser mais ou menos nesse sentido. E se você falou sobre o Pellegrini, né, que é o maior vencedor aí do GP Brasil, ele que eu acabei vendo ele acessando a Refactor 2 hoje, né? Vai ver, bateu saudade lá no piloto e foi dar algumas voltinhas com algum carro em alguma pista por aí. Será que ele pode estar de volta ensaiando um retorno pro ano que vem? Tô curioso, hein? Tô curioso e com saudade do nosso amigo Pelego. Quem sabe ele não vem participar da RF1 Brasil em 2021. E você que tá com a gente pode aproveitar também, acesse o site e seja mais um piloto nesse grid na temporada 2021. A liga
já vai começar as movimentações para a próxima temporada e nós contamos com a sua presença aqui no grid. Falando em grid, vamos lá falar sobre os pilotos que estão no grid. Finalmente aí o Figueira conseguiu trazer o seu carro, vamos torcer que ele continue na prova. Você vê aí o grid, o primeiro passadão da noite, está aí o Israel Silva na pole position, piloto da McLaren, terceiro colocado do campeonato. Na segunda posição seguimos com o Mauro Bottoso. Mauro Bottoso, piloto da Racing Point, que é o 14º colocado do campeonato com 38 pontos. Logo atrás dele temos Anderson Roberto, piloto da BMW, é o 11º com 58 pontos, vem de pneu médio, né, nessa prova. Sandro Nocera é o 4º colocado da prova e também do campeonato, tem aí 189 pontos. Ele é o 5º colocado do grid e o 7º colocado do campeonato. Fábio Muniz é o 6º do grid. É o 6º do grid, o 17º do campeonato. Se eu continuar falando assim, vai demorar muito aí, o grid não vai ser passado todo. Tá aí o Adriano Ribeiro na 7ª posição, ali junto com o Sandro Nocera no campeonato. Em 8º, o Jean-Pierre, piloto da Renault, fechando a 4ª fila. Em 9º, Fred Fungaro. Na 10ª posição, Francis Hartstein. O 11º é o Flávio Falcão. Na 12ª temos o Vinícius Ranieri, tá ali de pneu duro, piloto da McLaren. O 13º é o Rodrigo Figueira, que bom que ele conseguiu voltar. Na 14ª nós temos aí o Márcio Abduch, é mais um piloto de pneu duro no grid de hoje. Então são 14 pilotos que aceleram nessa 20ª e penúltima etapa da temporada. Tudo pronto aí, Felipe? Tudo pronto. Bandeira verde passando no fundo do grid. Bandeira verde passando no fundo do grid. Vocês não estão vendo, mas eu posso garantir que está. Vamos então subindo o giro dos motores. Vamos aí aumentando a emoção para a largada do GP Brasil. Vamos aqui do chão, como se a gente fosse um fotógrafo dos anos 70 nos circuitos por aí. Vamos lá então com a largada. Passa Israel Silva, larga muito bem. Quem não larga nada bem é o Mauro Bottoso. Mauro Bottoso foi perdendo posições. O Anderson Roberto se deu muito bem. Vamos aí na passagem dos pilotos pelo S do Senna. Vem pela curva do Sol, Mauro Bottoso brigando com o Sandro Nocera. E ficou ao carro da Ferrari. Ficou Figueira. Figueira. Já começou com o pé esquerdo, Rodrigo Figueira. Passa Israel Silva, se deu muito bem o Anderson Roberto. Aí você vê o fumegante Fábio Muniz. Quem ficou para trás ali foi o Márcio Abduch, mas ele já tinha largado nas últimas posições. São os primeiros movimentos aqui do GP Brasil. O Figueira ficou lá atrás. Segue, Felipe. O Muniz também errou logo na primeira perna do S. Tava largando ali em 6º, 7º. Acabou errando agora o 12º. Então vai tendo problemas aí o Fábio Muniz. 12ª posição para ele. Você vê o Anderson Roberto já começou o ataque para cima do Israel Silva. Mesmo com o pneu médio, hein? Os pilotos aí, muitos deles optando. Você vê ali bastante sortido a cor dos pneus utilizados nessa primeira perna da corrida. São 57 voltas para você acompanhar junto com a gente. E na expectativa de uma corrida emocionante. Aí você vê a primeira passagem, Israel Silva em primeiro, Anderson Roberto em segundo, Igor César é o terceiro. Sandro Nocera segue na 4ª posição. Para o Igor vai sendo praticamente a confirmação da 3ª posição no campeonato com essa vitória. O Israel Silva que venceu em uma das ocasiões aqui no campeonato, mas com certeza deve estar aí com saudade do lugar mais alto do pódio. Vamos lá. Aí o Francis bateu, hein? Francis Chastain. Figueira ficou. Problema no Rift, provavelmente, ó. Ah, uma pena, hein? Vai ali escapando, passando sem a roda. Vai ser fim de prova pro piloto da Ferrari. Não vai dar amarela, não. Já vai lá, ó, você vê ali, ó, lá de trás, como já vinha batendo e talvez ele tenha continuado acelerando, porque não tinha acesso ao óculos Rift, ó, você vê como ele passou direto, ó, e bateu. Nessa que bateu... Já foi uma área segura ali também, já abandonou. Nessa que bateu, por ali ficou, foi beirando o guarda-reio. Tentou, né? Bacana. Pois é, se esforçou ali, uma pena, fim de prova pro piloto da Ferrari. É o primeiro abandono da noite, a prova segue sem bandeira amarela. Vamos na volta de número 3.
Tô de olho aqui no tempo dos pilotos e também cuidando para não me perder, porque tem muita coisa acontecendo logo no começo da prova. Briga boa na 11ª, hein? Fábio Muniz ali zanzando com o Falcão. É o Fábio Flávio. Quem vai levar melhor por enquanto? A Renault tá na frente. A Haas já vem e ultrapassa de novo. O Fábio Muniz e o Flávio Falcão estão acompanhando a briga ali do Vinícius Ranieri, Adriano Ribeiro e Francis Rastain. Olha aí, ó. Williams, Toyota e McLaren. O Vini com pneu duro. Vamos ver se ele vai conseguir desenvolver bem nesse início de prova. Enquanto isso, você vê a sequência dos pilotos na volta. Enquanto isso, o Anderson Roberto já tem a oportunidade de utilizar o DRS. Já vem para diminuir a diferença. Aí Anderson Roberto, a diferença na casa de 9 décimos, 10.3 do Igor. E vamos lá, vamos na oitava. Lado a lado, hein? Francis Rastain. O Adriano Ribeiro faz a ultrapassagem. Traz a Toyota para o oitavo lugar. Briga do momento é ali e na 11ª. Fábio Muniz ainda continua brigando com o Falcão, que agora perdeu um pouco de contato. Hein? Vamos voltar lá no Francis. E no Adriano Ribeiro. Vai passando direto, traz de volta o Adriano. Vini tá chegando. Vinícius Ranieri, o atual campeão da temporada 2020. Olha o trio Aide chegando no laranjinho. E passa os dois, amigo. Passa os dois ao mesmo tempo. Vinícius Ranieri de 10º para 8º. Não é campeão à toa, hein, Felipe? Não é campeão à toa, né? Aproveitou a oportunidade. Né, saíram lentos ali os dois pilotos e papou dois. E ali o Francis vai tomar uma advertência por conta daquele lance ali com o Adriano Ribeiro. Toma um gancho aí. O Francis, enquanto o Fred Fungro segue na 8ª posição. E o Vini já é 7º. O Vini já é 7º. E lado a lado você vê ali agora. Ih, bateu, rapaz, forte, hein? Tem... Levou placa ali. Levou placa enquanto o Fábio Muniz segue acompanhando de pertinho o Francis Rastain. Os dois se tocam roda com roda no S do Senna. A gente sabe que é difícil sair inteiro num lado a lado como esse. Igor César e Sandro Nocera também vem na briga da 3ª posição. O piloto da Toyota por enquanto se defende. O Igor César vai atrás de brigar por essa 4ª posição no campeonato. Né? O Sandro que se cuide, porque a concorrência é forte. O Igor César, pra você ter uma ideia, na verdade é o 7º colocado no campeonato. E ainda tem chances de brigar no máximo ali pela 5ª posição do campeonato com o Adriano Ribeiro. Né? Confundi as Toyotas. O Sandro Nocera só tem como brigar com o Israel Silva. Né? O Israel Silva... tá ali com os 202 pontos a 189 do Sandro Nocera. E tome volta rápida do Jael Silva. 1.9575. Fábio Muniz continua na briga. Agora é com o carro da Williams. Vem pra cima do Francis. Colocou de lado e vai papando mais uma posição. E vai ter o X. Teve o X no S, Felipe. E o Fábio tem que devolver a posição pro Falcão por ultrapassagem irregular ali na reta dos boxes. Então já vai ter que devolver, então vai fazendo isso rapidinho. Né? Vai fazendo isso rapidinho, porque senão o Márcio Abiducci chega para passar, ó, já foi ali o Falcão. Então houve a troca. E a briga pela 11ª ia continuar. Mas agora passou um pouco além o Muniz. Vai brigar pela 12ª. Igor César segue na 4ª posição. Você vê ali pouco... bem próximo de 1 segundo. Em relação ao Sandro Nocera. Mas ainda pode utilizar o DRS. Israel Silva vai dominando o GP Brasil. 1.5 em relação a Anderson Roberto. O Anderson Roberto que se aproveitou da largada ruim do Mauro Bottoso. Que agora caiu para 6º. Mas não é corrida perdida para ele, não. Márcio Abiducci e Fábio Muniz seguem juntos. O Muniz faz a ultrapassagem, tá? De pneu macio. Então é bem mais tranquilo aí tracionar nesses setores ali. Também no miolo, né? Então reaproximou fácil. Agora vai para cima do Falcão.
de olho aqui nas voltas dos dois, ó, o Falcão 1.12.1 contra 1.11, não, 1.14.8, né? O Muniz fez uma volta ruim, vamos ver se ele recupera. Quem fez 1.11... Ele fez a volta ruim porque teve que deixar o Falcão passar, né? Aí perdeu posição também pro Márcio Abduz, já recuperado. O Francis que fez 1.11.1, mas a galera da frente tá girando em 1.9. Então você vê aí a diferença. Na oitava, Fred Fúngaro e Adriano Ribeiro. Não tem volta sem disputa aqui no GP Brasil. Romil Soares chegando por aqui, desejando boa sorte para todo mundo. Obrigado aí pela presença, Rominho. Tô sentindo falta do Rominho na pista, hein? Queremos Rominho no GP Brasil. E toma Israel Silva. Vinícius Ranieri tá na sétima posição com o pneu duro. São dois pilotos que estão com pneus duros, né? O sétimo e o décimo terceiro, que é o Márcio Abduz. Então vai poder esticar um pouquinho mais o seu stint, o piloto da McLaren. Segue, Felipe. Na oitava posição, o Adriano Ribeiro ultrapassou na reta dos boxes o Fred, que veio pra cima pra tentar tomar, não consegue. Adriano, oitavo colocado. Opa! Rodou o Fred Fúngaro, mas traz de volta sem a asa, hein? Ih, rapaz! Aí não deu bom negócio! Quase sobra pro Fábio Muniz e pro Falcão. E pro Márcio Abduz. Fúngaro, agora não. Deu caca ali, ó. Você vê que ele pegou na zebra, bateu forte, bateu ali de frente. E aí quando foi retornar, ele não viu o Francis e acabou levando a pior. E na hora do retorno, quase sobra pro Falcão. Quase que nós temos um Big One aí na prova. Enquanto o Israel Silva vai fazendo volta mais rápida, o Fred Fúngaro vai ter que passar pelo box, Felipe. Eu entendi qual foi a ideia do Fred, mas o tiro só pela culatra, podemos dizer assim, né? Pois é, agora vai ter que fazer a volta toda, vai ter que contar com uma bandeira amarela. A Ferrari vai tendo aí, vai começando a corrida com dois pés esquerdos, né? E ele vai acabar vai ser penalizado pela rodada ali do Francis, né? Não tinha nada a ver com a história. Então foi pra cima do Francis e fechou ali, né? Pois é, e agora vem... Bufando o Falcão, quer dizer, o Muniz pra cima do Falcão, rapaz, cortou ali bem por fora, tá apressado o Fábio Muniz pra buscar o Adriano Ribeiro, já passou pelo Francis, já passou pelo Falcão, já não precisa mais devolver posição, agora a corrida dele começou de verdade. Volta de número 8 de 57 aqui em Interlagos. Israel Silva é o primeiro, Anderson Roberto é o segundo, Sandro Nocera é o terceiro. O Mim já falou que ano que vem tá aí, hein? Ano que vem... Opa, aí sim. Então ano que vem vamos chamar o Rominho e companhia e convidados pra participar das provas. Isso. Mauro botou... Rapaz, o Mauro Botoso acho que ficou sem espaço, hein? Mauro aqui agora. Mauro Botoso ficou sem espaço. Vamos ver no replay aqui rapidinho. Vamos lá acompanhar aqui na tela, ó, um board. Ele ia passar pela Renault. Ah, não. Acho que ele tentou voltar. Não. Não, ele espaço ali, ele teve, né? Teve espaço. Ali o problema foi com o homem. Teve espaço ali o Mauro Botoso. Talvez ali a instabilidade do carro, né, que o vácuo gera, tenha feito o volante dar aquela tremida e aí acabou se tocando. Caiu aí. Ficou para oitavo, né? Bom pro Adriano Ribeiro que agora tá na sétima posição. E o Vinícius Ranieri nem se fala, né? Já vai buscar a quinta posição. Ó, já vem pra cima do Jean-Pierre. O canadense vai começar a tomar pressão do atual campeão e nós vamos de carona com ele. Vamos aqui na visão do alto, na câmera de TV. Né? Dar um board da TV aí, acompanhar. Uma volta com o Vinícius Ranieri. Olha, o Vini, essa volta, fez 1.9.6 contra 1.10.1. Então já vai vir de DRS, já vai vir de motor cheio. Aqui a McLaren funciona e funciona muito bem, amigo. Tem essa de pneu macio, médio, duro, não. Ele já colou, já botou pressão e já tá visualizando o carro do Igor César. Tá um monstro esse Vinícius Ranieri na temporada 2020 da RF1 Brasil. RF1Brasil.com. Vem fazer parte dessa comunidade. Essa gama de feras aqui que passaram então pela história da liga.
e outros que com certeza vão estar de volta em 2021. Você está gostando da prova? Deixa o seu like, se inscreva no nosso canal número 2. E eu só vejo Israel Silva fazer volta rápida, Felipe. Esse cara tá brincando de classificação. O cara tá voando. Agora é o Anderson Roberto, né, que respondeu 19455. Foi só falar que o Israel Silva tava dominando as voltas rápidas que o piloto da BMW levantou a mão e falou: eu tô aqui. E olha o Vini, já colocou de lado, já passou pelo piloto da Renault, já passou pelo canadense Jean-Pierre, assume a quinta posição e quer mais, ele quer vitória, não quer ser campeão e deixar pra lá a temporada, não. Agora o Jean-Pierre recupera o quinto posto. O Jean-Pierre segue na briga, vem bem nessa segunda parte do campeonato, vem aí com bons resultados, conseguindo pódio. Jean-Pierre, que é o nono colocado no campeonato, fez um sexto lugar e um terceiro nas duas últimas etapas e fez dois quartos lugares, né, na etapa de Monza e na etapa de Singapura. Então realmente tem aí feito boas corridas. Quando não abandona, geralmente está fazendo bons resultados. Ele pelo menos aí na maioria das vezes esteve, quando terminou, entre os cinco primeiros. Agora o Vinícius Ranieri faz a ultrapassagem. Vamos ver se vai ter troco do Jean-Pierre. Ele tem a vantagem de estar com o pneu amarelo, com o pneu médio. Olha como já liga ali o DRS, já tem mais velocidade de reta, passa por dentro, faz a ultrapassagem. E Felipe Granado está de volta, os puxões de orelha rolando mesmo sem bandeira amarela, né, Felipe? Mesmo sem bandeira amarela, né? Na verdade, eu cometi uma gafe ali, né? A penalização era para ser aplicada para o Fred Fungaro, né? Com a rodada ali do Francis Haas, e acabei aplicando para o Fábio Muniz. Acho que é a força do hábito. Mas dessa vez o Fábio Muniz está ileso, né? Tá, não tinha culpa nenhuma, ele até questionou ali, mas faz sentido, já foi trocado. O Fungaro já cumpriu a penalização. E o Bottoso, ele tomou uma advertência, porque não prejudicou muito o Jean-Pierre, e o piloto acabou abandonando ali até sem permissão na direção de prova, né, em local de pista, né, podendo gerar até uma amarela ali. Ele acabou dando o ESC, a gente acabou não pegando, então tá anotado aqui também pra... Opa, quem rodou agora foi o Francis, hein, 11ª. Vamos lá, então, com o Francis. Seguindo as anotações e as aplicações aqui durante a prova. Vamos lá, o pessoal tá se acidentando, mas mesmo ali sem a asa, tá levando o carro pros boxes. Uma pena aí pelo abandono do Figueira e do Mauro Bottoso. Teve contato ali, o Francis, hein? Francis com quem? Com o Jean-Pierre, no perinho, no bico de pato, eu acho. Ó, tá ali, ó, o Jean-Pierre. Você vê que ele perdeu um pouco de contato com o Vinícius Ranieri, que já segue na quinta posição. E eu vou ver o que esse contato com o Francis resultou em tempo de volta, né? O Jean-Pierre fez um 11.6. O Jean-Pierre já tomou duas na parte traseira do carro, né? Uma do Mauro Bottoso e outra do Fábio Muniz, do Francis Haas, tem agora. Deve estar com alguma avaria ali na parte da suspensão. Pois é, eu vou aproveitar que o Francis não fala português, né? Mas dá pra dizer que o Francis está apanhando mais do que francês na Segunda Guerra. Tá realmente... Olha só, hein? Pesado isso aí. Tá realmente aí sofrendo o nosso amigo. E ele amigo saiu do box e acabou de perder a asa de novo, né? O mar não tá pra peixe mesmo. Vamos lá, vamos ver. O Francis, né, que você diz, né? É. Olha só, na saída dos boxes teve problema, agora vai ter que ceder passagem aí, enquanto a briga do Jean-Pierre com o Adriano Ribeiro segue. Na volta de número 14 de 57... O Natan já deixou o recado aqui, ó. O Ranieri tá inspirado, já tá em sexto, realmente. O cara tá voando, tá virado no Jiraya. E eu não duvido nada que ele ainda vá buscar um pódio, hein? Tá realmente num outro ritmo. Fez a última volta em 1.9.2, né? A volta mais rápida da prova. O Sandro Nocera tinha feito 1.9.999. Então a diferença diminui. O Igor César também fez um 9.7, diminui também. Então a chance de brigar pela quarta e pela terceira posição
nas próximas 10 voltas é muito grande. Isso também porque se deve ao fato de que daqui a pouco eles vão ter que ir pro box, como o Sandro já foi. Aí o Sandro Nocera fazendo a passada. O Fábio Muniz também já fez sua parada, tá? Então, o Fábio Muniz já parou. Eu tô aqui também com o número de pit stops dos pilotos. Você vê aí também no overlay, né, com o roxinho sorridente dos pilotos. Enquanto o Vini vem pra cima do Igor César. Não quer saber que já ganhou título, que já garantiu, que ele quer mais, rapaz. Ele quer vitória, como todo bom piloto. Jean-Pierre segue na sexta posição, ainda na briga com o Adriano Ribeiro. Também vem numa boa prova, não só o Adriano, mas a Toyota como um todo, né? Fez uma excelente campanha nesse campeonato. Aí você vai vendo o Adriano Ribeiro. O Adriano que em 3 ocasiões esteve no pódio na temporada, no GP de Mônaco, no GP de Silverstone e em Spa-Francorchamps. Ele teve 3 terceiros lugares, 4 quintos lugares. Ele não conseguiu nenhum quarto lugar, nenhum segundo e nenhum primeiro. Então vamos aí com o Anderson Roberto. Olha o Anderson. Reta final, quem sabe pode... Quem sabe não, né? Pelo andar da carruagem, vai ganhar a 10ª posição no campeonato do Eduardo Marques, que não está na prova hoje. A diferença entre eles é de 3 pontinhos. 58 contra 61. Então, com esse segundo lugar, ele pode até mesmo ganhar a posição do Jean-Pierre. Tudo depende aí de que posição o canadense vai terminar a prova. Jean-Pierre tem 71 pontos. Então, são 13 de vantagem para o piloto da Renault. Então, ainda vai subir bastante no campeonato o Anderson Roberto. Ainda tem chances até mesmo de passar pelo Wesley Rocha. Só passar ali pelo Wesley Rocha e o Igor César. Mas passar pelo Igor ainda está mais difícil, porque o Igor é quarto colocado do campeonato. Ainda é um dos poucos que tem muitos pontos para ganhar. Ainda muitas posições para ganhar no campeonato nessas duas últimas provas. Vamos lá com o Vini. Já é terceiro. Já deixou para trás o Igor César. Já deixou para trás o piloto da Mercedes. Vem de pneu duro assombrando nesse início de prova. O Figueira desapontado, né? Também pudera, de não estar podendo participar dessa prova, querendo defender talvez a faixa do GP Brasil de 2019. Quem sabe tentando encostar no número de vitórias de Ricardo Pellegrini. Agora é Jean-Pierre quem vai para os boxes. O Márcio Abducci, que também vem fazendo uma prova bem consistente, já é o 8º. E vai para cima do Jean-Pierre, de motor cheio, no momento que o piloto da Renault sai dos boxes. Tem aí uma vantagem ainda confortável. E a pergunta aqui do Natan, Felipe: por que o Ranieri largou em 12º? Porque ele fez o qualifying de pneus duros e não conseguiu tempo para estar entre os 10, né? Ele acabou largando lá de trás mesmo. É. Ele bateu nas suas voltas rápidas também, né? Avariou o carro, teve que entrar no box. Então foi um qualifying conturbado aí do piloto da McLaren. Por isso tá largou lá de trás, mas para ele não foi nenhum problema. Pelo contrário, foi só diversão e alegria. Agora com a segunda posição, agora que os pilotos pararam nos boxes, aproveitou aí para ter os seus minutos de destaque. E com isso, também permitir aí que o seu companheiro de equipe possa fazer a parada nos boxes tranquilão. Tá ali na 5ª posição agora o Israel Silva. Tem aí uma desvantagem de 3.8, 4 segundos em relação ao Adriano Ribeiro. Igor César vem na 3ª posição. Igor César ainda não parou, vai esticar um pouquinho mais esse stint. A galera tá com o pneu amarelo, vai fazer um pouquinho mais à frente, talvez ali até a volta 22, 23. Aí quem sabe aí colocar o pneu duro. Vamos lá com o Igor César. Um abraço pra galera que tá nos acompanhando, que tá chegando aqui com a gente. A gente quer saber quem tá com a gente aqui na transmissão. Deixa aí o seu boa noite, seu olá. A gente também mandar aí o nosso abraço, o nosso salve. Temos aí, não só ouvinte, né? Porque já a internet é um,
É o mundo de abas, né? Nós temos ouvintes, espectadores, telespectadores de todas as partes do Brasil e do mundo ligados aqui na Exim TV, no automobilismo virtual. Nesse ano de 2020, vamos chegando próximo já do nono ano do canal. E nada disso teria acontecido se não fosse por vocês. Segue aí, Felipe. Não, nada não. Ah, eu tava só mutando o microfone aqui pra beber uma água. Se você fosse aqui recitar um poema, nada. Não. E a campainha era pizza? Não era campainha, era buzina da moto pra uma outra casa do outro lado da rua. Essa buzina é boa. Essa... Não, é, exatamente. Essa aqui a gente sabe o que o vizinho pediu, praticamente, né? Rapaz, olha aí, ó. E se demorar a atender e o motoboy quiser ir embora, você fala, não, tá em casa. Ele tá em casa. Não, tá aqui, eu entrego. Vai fazendo a curatoria aí da pizza ou dos itens comprados pela internet. Tá aí Anderson Roberto galera em primeiro. Galera do pneu médio parando no box, hein? Anderson Ribeiro, Adriano Ribeiro saindo agora na sexta posição. Aí, ó, esqueci de dar meu abraço pra Nicole, ó, que tá sempre aí com a gente. Por isso que ela reclamou. É, rapaz, eu não falei. Que cachorrada que eu cometi agora. Então, um abraço pra Nicole. E agora fica aquele questionamento muito nonsense, Felipe. Por que Nicole é no plural se Nicolas é no... Por que Nicole é no singular se Nicolas é no plural, né? Fica a dúvida aí. Volta de número 21. Paz. Volta de número 21. Você viu ali que o Jean-Pierre ganhou a posição do Adriano Ribeiro. Tá ainda com pneu frio. Não vai demorar um pouquinho ainda pra disputar. Enquanto o Anderson Roberto vai sendo um dos últimos aí a passar pelos boxes. Se não o último, né? Então vamos ver aqui, ó. O último não, né? Porque tem a galera... Até o Vini já parou... Ainda não parou. Porque tá de pneu duro. Assim como o Márcio Abdush. Então são três pilotos que ainda restam passar pelos boxes. Exim TV é velocidade. Opa! Perdão, eu só vou fazer um comentário. Eu acho que Vini vai pra uma parada só, hein? Será que aguenta? É. Só pra corrigir aqui, confirmar, sim, são três pilotos que estão sem paradas nos boxes, né? O Anderson Roberto, Vinícius Ranieri e o Márcio Abdush. Vamos ver se o Anderson vem na passagem nessa volta. Ele tá girando 2 décimos mais lento que o Vinícius Ranieri nessa volta, no primeiro setor. Agora no segundo, ele foi mais 2 décimos mais lento. E agora fez a volta em 9.509. Exim TV, a velocidade é o nosso esporte. Uribá. Criando para marcas e pessoas. E tome volta mais rápida do Vinícius Ranieri, 1.8903. Se o nosso overlay estiver correto, e eu vou confiar que sim, né? Foi uma volta aí, a primeira volta... E chega na casa de um 8. Um 8.903 contra um 9.304. Então tá conseguindo tirar a diferença na pista em relação ao Anderson Roberto, já que os dois vão precisar parar nos boxes. Então ele vai se apressando em busca dessa vitória. Todos vão para uma parada. O pneu branco dura 40 voltas fácil. Aí, ó. Mauro Botosso já deixou, já mandou a letra. Você começa com o pneu duro, aí ele vai e coloca o pneu médio e fecha a corrida, 17 voltas. Quiçá até mesmo coloca o pneu macio. Então, tá desenhado realmente pra uma parada, Felipe. Vamos lá com o Israel Silva, tá na terceira posição, já colocou aí. Foi o mutado seu... mutado aqui, perdão. Opa, segue aí. Não, foi é pra uma parada mesmo, não sei que tem uma amarela que mude um pouco a estratégia, né? O pessoal... Precisa faça uma parada para ter pneus melhores, mas é isso mesmo. Para, troca o pneu e vai embora. Não perde tempo, não dá mole não. Israel Silva faz sua volta mais rápida, 1.9047. Ele girou mais... Ele girou no mesmo tempo, né? 1.90. No mesmo tempo que o Vinícius Ranieri. E o Anderson Roberto é quem tá perdendo. Fez 1.9.6. No andar dessa carruagem, você vê, né? Já é um pneu médio gasto, né? Então, com isso,
o Israel Silva e o Vinícius Ranieri estão conseguindo desenvolver o ritmo mais rápido, pode ser que ainda cheguem. A diferença, lembra, que era de 11, agora é de 8,5. Fred Funger agora faz seu giro mais rápido, 9,5. A maioria dos pilotos girando em um 9 nesse momento. Somente ali do oitavo para baixo. Oitavo, nono, décimo e décimo segundo girando em 1,10. Agora o Anderson fez 1,9,3. E vamos atrás das disputas, né? O Jean-Pierre com o Adriano Ribeiro estão ali próximos. E tome volta rápida. 1,8,2 do Vinícius Ranieri, rapaz. E de pneu duro. 8,8. É, 1,8,8. Você vê ali que o pneu, vamos dizer assim, tá, já chegou na segunda metade. Tá ali, vamos dizer, no fino ali, no filé mignon sem osso. Tá ótimo aí pro piloto da McLaren. Acertou muito bem o seu carro pra corrida. Quer buscar, quem sabe, uma dobradinha da equipe. Uma dobradinha que eu já não vejo acontecer há um certo tempo. É, deixa eu ver aqui. Ó, a última vez que o Vinícius Ranieri venceu foi no México e o Israel Silva foi quarto. Quando o Israel Silva foi pro pódio nos Estados Unidos, o Vini não correu. Não pontuou. Né? Quer dizer, ele não correu, perdão. E quando tivemos a última dobradinha no GP do Japão, onde o Israel Silva venceu e o Vini foi segundo colocado. Então você vê aí que tivemos a etapa de Silverstone. Como você vê ali, entre Silverstone e Suzuka, é uma diferença bem grande aí, um espaço bem grande entre as corridas. E também tivemos na etapa de Mônaco, onde o Vinícius Ranieri também venceu e o Israel Silva ficou na segunda posição. Então você vê que em três ocasiões nós tivemos dobradinha da equipe McLaren na temporada 2020. Se depender do Anderson Roberto, a quarta dobradinha não vai acontecer, mas o tempo está diminuindo. O vermelho dura ali 15,16, o amarelo 20, né, o número de voltas ali, talvez aí com o carro mais leve e um ritmo mais conservador, talvez dure 17, né? Então fecharia a fatura o Vinícius Ranieri a prova com o pneu macio. Aí ia fazer volta rápida, ia fazer 1,7, ia ser volta de quali. Vamos lá. Isso explica por que agora ele tá um pouco mais rápido que o Anderson Roberto, tirando a vantagem, né? Volta número 26, perdão. Pois é. E ele vem tirando tempo, vem começando a virar na casa de um 8 agora com mais constância, né? Um 8,6, melhor volta da prova aí, provavelmente. Um 8,682 ao abrir a volta de número 27 aqui em Interlagos. Enquanto o Anderson Roberto segue ali 6,9. Tá caindo a diferença, né, Nicole? Tá caindo a diferença. Não, deixa a Nicole latir, pô. Nicole tá sempre aí a postos, né? Espantando os motoboys pra gente não ter aquele barulho, né? De moto passando aqui, confundindo a galera, achando que é carro. E um detalhe interessante, Felipe. Geralmente a gente costuma ver as corridas dos pilotos, pilotos errando no S do Senna. A gente não viu nenhum passando direto até agora, né? Até agora. A corrida tá só na metade, Luiz. Como nós somos trágicos, sem, né? Sem até pressão, agora. Né? Sem pressão. É. Sem pressão. Vamos lá, então. Briga na quinta, hein? Jean-Pierre chegou no Adriano Ribeiro. Não desiste o canadense. Esse aí... Tá trazendo o Igor César. É carne de pescoço, tá trazendo companhia... Tá trazendo o Igor César. O Igor aqui virou em 1,13, hein? Fez uma volta ruim. Fez a última volta ruim. Podia estar brigando, inclusive, com o Jean-Pierre e com o Adriano Ribeiro. O Adriano fez um 9,2. Então conseguiu uma pequena vantagem, mas a diferença entre eles... Olha só, um segundo. Será que vai dar pra abrir a asa o Jean-Pierre? Vamos lá com ele. Vem aí na sexta posição. Parece que não deu não, hein? Parece que não deu, não. Vamos lá, ó. Na quinta posição segue aí o Adriano Ribeiro. Volta a volta, você vai acompanhando as disputas aqui no GP Brasil. Anderson Roberto tá fazendo o pneu durar, hein? O Mauro Botoso falou que durava 20, ele tá fazendo durar 27. Vem pra fazer a 28ª volta. Não vem, não. Box. Vem pro box. Ah, vai. Vem 28 voltas. 28 voltas de pneu médio,
é de bom tamanho. Só que agora ele vai ter que colocar o pneu duro, né? Vai ter que colocar o pneu duro. Talvez ele estivesse até mesmo contando com uma bandeira amarela. Então vai aí pro pneu branco pra fechar a fatura. Vem pra uma parada só. Vinícius Ranieri com isso assume a ponta. Vamos ver aí se o Israel Silva vai andar no ritmo melhor, né? E não tá andando. Fez um 9-0 contra um 8.6. Então você vê que mesmo com o pneu novo, o Israel Silva não tá conseguindo fazer frente em relação ao seu companheiro de equipe. Agora você vê só o Fábio Muniz com o pneu médio. Fábio Muniz que já parou, mas ele parou ali meio que fora de mão, né, o Felipe? Não foi dentro do stint, né? Que geralmente o pessoal para, né? Parou um pouquinho antes. Não é verdade, parou um pouquinho antes ali. Talvez é para não pegar a pior parte do pneu, né? Enfim, aí acabou optando pela estratégia, já que o pneu branco, conforme o Bottoso colocou lá no chat, né? Vai a corrida inteira, só troca porque é obrigado. Então, já que o médio começa a acabar depois da volta 20, já troca um pouquinho antes mesmo, não pega essa pior parte do pneu, já troca pro branco e vai embora. É, e interessante você falar do Vini do Israel, né? O problema do Israel, ele é um piloto muito rápido. O problema do Israel é que ele tem um companheiro que é o Vini, né? É a mesma coisa. É parecido com o Bottas e o Hamilton, né? O problema do Bottas é que tem o Hamilton como companheiro. Não. Eu não vou permitir você chamar o Israel Silva de Bottas. Eu não, diria. Não tô chamando de Bottas, tô falando que é uma situação semelhante. Eu diria, não. O Silva é muito melhor que o Bottas. Mas entendeu? Eu diria algo do tipo. Talvez ali. Hamilton e Rosberg. Ou. Ou sim, Schumacher também, Rubinho, também. Talvez, né? Aí levanto a bola pra galera, né? Quem seria o Israel Silva? Não, mas a situação a situação é parecida. Você tem um cara que tá dominando o carro, né? Pegou a mão muito do carro e tá. E não é à toa o campeão antecipado da temporada. E vem fazendo frente, vem botando pressão, vem pra abrir volta no Francis Rastain. Vai sendo o primeiro piloto a tomar a volta no grid. Tá aí agora com um 9.033, você vê que ele não tira o pé de jeito nenhum, faz 30 voltas já com esse pneu duro, enquanto a maioria aí tá fazendo das tripas coração pra só fazer uma parada. O único que tem duas é o Francis. Por isso que ele acabou totalmente sem bandeira amarela. Jean-Pierre segue na sexta posição ao ataque ao Adriano Ribeiro. Você vê que os dois seguem próximos. E aí fico naquela pergunta, Felipe. Quando foi a última vez que nós tivemos corrida sem bandeira amarela? Olha, tem um tempinho já, hein? Já tem um tempinho. Eu acho que foi em Monza, não? Agora me. Eu acho que em Monza foi direto ou Spa, não lembro. É, agora eu tô. Agora não lembro. Falhou a memória. É isso. Interlagos já não vem boa faz tempo, né? Mas dessa vez falhou legal. Interlagos é um caso à parte, o pessoal já tem aí um. Opa! Segura, é o Jean-Pierre? Não, é o Falcão. É o Falcão, tá ali na décima posição, tá salvando um pontinho aí o Falcão. A gente falou um pouco do Falcão, então vamos falar sobre ele também, né? Falcão que é o vigésimo colocado no campeonato, ele está brigando direto por posição com o Francis Rastain. O Francis, que nesse momento é o 12º, não vai pontuando. Com esse resultado, ele empata com o Francis, né? Aí a gente tem que ver aí como que fica a questão da quantidade das posições, né? Quem pontuou melhor, né? Quem fez mais posições, aí como é que se deu as outras e com que posição terminou. Então, vai sendo uma disputa ali bem acirrada pela 19ª posição no campeonato. Eles ainda têm possibilidades de ganhar a vaga do Wagner Vesali, que é o 18º, que não está na prova hoje. Então ali é 16, 17, 18 pontos. O Fábio Muniz tem 22, então está conseguindo ampliar um pouco mais a vantagem e passar pelo Wagner Souza, que é o 16º. E quem sabe ainda encostar no rival do Benício, que tem 35. O 8º lugar dá a ele apenas 4 pontos, então por enquanto vai ficando com 26.
Ali não é o Vinícius Ranieri, é o Falcão. O Vinícius Ranieri é esse aqui, o que você vê da foto. 1.8682. Volta rápida pra ele. O cara tá fazendo bonito com esse pneu. Mas essa última passagem dele não foi a volta mais rápida. Ele fez 1.8784. E ele vem fazendo o melhor primeiro setor nessa passagem. Vamos ver se ele continua mantendo a escrita e faz o melhor segundo também. Se não vai fazer volta mais rápida, vai ser muito próximo. Vai ser tipo essa, 1.8.7. Vai ser muito próximo da volta mais rápida, Vinícius Ranieri. Vai abrir a volta de número 34 de 57 aqui em Interlagos. 1.8.666. Tá endiabrado esse menino. Tá endiabrado, Vinícius Ranieri. 1.8.666. Ninguém segura o homem. 11 segundos em relação a Israel Silva. Daqui a pouco ele vai parar no box e vai voltar à frente. Porque, se não voltar, ele vai alcançar o Israel Silva muito rápido. Porque vai colocar o pneu macio. E possivelmente podemos sim ter aí a... Possivelmente teremos a volta da dobradinha da McLaren. A quarta da temporada. Anderson Roberto segue na terceira posição. Tá ali 6.9 atrás do Israel Silva. O Sandro Nocera é o quarto. Você vê que ele já tá ali no... Ele já tem o Anderson Roberto no visual. O Adriano Ribeiro é o quinto. Já tem no seu visual aí o Jean-Pierre no seu retrovisual há muito tempo. E deve ficar assim, porque os dois não vão parar agora. Que se é que vão parar. Na sétima posição você vê o Igor César. Em oitavo, o Fábio Muniz. Na nona posição, Márcio Abduch. Então você vê que a vantagem do Muniz é bem grande. Em décimo, Flávio Falcão. Esses são os pilotos que estão pontuando na prova de hoje. Fred Fúngaro é o 11º. Vai numa corrida tímida o Fred Fúngaro. Francis Hassain é o 12º. E esses são os pilotos que vão acelerando na prova de hoje. E vamos lá de carona com o Jean-Pierre, agora de asa ativada. Vamos acelerando com o canadense que abre o seu 35º giro aqui em Interlagos. Eu tinha falado que Interlagos estava no sangue. Pelo visto está no sangue até do Jean-Pierre, hein? Você vê que não precisa ser brasileiro. Canadense mais brasileiro do... É, pois é, rapaz. É um canadense de Toronto, vamos dizer assim, né? Só tem brasileiro naquele lugar. Verdade. Né? Mas ele é ali da parte francesa. Agora eu não sei exatamente qual cidade. Acho, não sei se é Quebec, se é Montreal, não sei. Me faltou aí buscar essa informação. Mas ele é da área francesa. Mas o bom é que ele fala inglês aí pra alegria, né, de todos que podem traduzir. Porque é francês, amigo. O brasileiro não fala francês, não. Brasileiro bêbado fala alemão, mas francês não sai, não. Então, Ulisses, pilotos que não pararam no box ainda, né? O Vini e o Márcio Abduch também não parou ainda. Mesma estratégia do piloto da McLaren. O Anderson Roberto já fez a parada, já faz um certo tempo. Márcio Abduch, que começou da mesma forma que o Vini, tá fazendo esse pneu duro durar aí as 40 voltas que citou o Mauro Bottoso. Então realmente tá pão duro aí a galera com o pneu no início de prova. Vamos ver o Vinícius Ranieri. Vem ali com 1.9, tá confortável aí com o pneu. Você vê que ele não fica muito mais do que meio segundo. Opa, aí o César abandonou, hein? Epa. Não, batida dentro do box. Vamos ver o que aconteceu com o Igor César. Rapaz, tava atravessado ali, ó. E é. Sem asa dianteira. Será que apagou o motor? Errou. Não. Pega no replay que você vai ver. Vamos ele lá. Entrou tão rápido, acho que ele esqueceu de frear pro limitador, pro limite de boxe, invadiu, travou e foi. Vamos ver no replay, então, o que aconteceu com o Igor César, que abandonou a prova. Deixa eu ver se a gente consegue trazer aqui, né? Se o simulador ajuda a gente nessa... Porque ainda faltam 20 voltas para o final. Você vê aí que o Igor César é mais um a abandonar. Se junta ao Mauro Bottoso e ao Rodrigo Figueira.
É, o replay não tá ajudando não, Felipe, infelizmente. Ah, vou narrar o fato, vamos lá. Narre. Ele entrou pro boxe muito rápido, né, vazou a linha muito mais rápido do que o limite de velocidade permitido. Nisso que ele pisou tudo no freio, o carro traseirou, ele embicou no muro e perdeu a asa dianteira. E com isso ele foi lá e deu S, que é fim de prova pro piloto. Ainda vai aí, de acordo com o regulamento, perder 5 posições na próxima corrida, assim como o Mauro Bottuso. Isso aí. Então, de fora da prova, o Igor César. Então isso dá a chance, sim, como eu citei, do Falcão. Falcão ser o nono, ganha 2 pontos e vai empatando com o Wagner Vesali. Então pode ganhar uma posiçãozinha a mais aí no campeonato. Tudo depende agora da sequência da corrida, se manter aí entre os 10 primeiros. O Fred Fungro então entra na zona de pontos. Quem vai ficando de fora é o Francis Hartstein. E é capaz, é possível, né? Tem que fazer ali os cálculos, né, das posições de prova do Falcão, que ele possa ganhar não só uma, mas 2 posições do campeonato, porque o Francis não está pontuando. Então ele passaria o Francis e empataria com o Vesali. E aí teria que ver aí, né, as posições que terminaram os pilotos ao longo da temporada, para ver quem é que leva, por enquanto, essa 17ª posição do campeonato. Eu imagino que seja o Falcão, porque ele participou de mais etapas que o Vesali. É, e também tem o seguinte, o Márcio Biduch agora vindo pro boxe, e rezar para ele não ter vazado o limite de velocidade. O Falcão é aquele meme, né? Tem como você ser feliz e triste ao mesmo tempo? Tem. No caso do Falcão, tá triste porque tem pouca gente na pista, ele que é o administrador master da F1 Brasil, mas tá feliz porque tá pontuando. Então, pra ele são dois pesos aí da balança do piloto da Renault. É uma situação, uma dicotomia na vida de Flávio Falcão. Tem aí a decepção do grid reduzido, tendo em vista, né, que se a gente for falar aí de histórico da RF1 Brasil, em 2020 nós tivemos 40 pilotos passando por aqui. Então realmente é triste aí de ver uma quantidade reduzida nessa noite, ainda mais se tratando de GP Brasil. Mas ficamos aí naquela expectativa que no GP de Abu Dhabi a gente possa lotar esse grid, né, pelo menos deixar mais cheio aí do que o GP de Interlagos, para fechar com chave de ouro a temporada 2020. O Vinícius Chanieri pelo menos está fazendo a parte dele, né? Tá, geralmente em algumas situações a gente vê os pilotos que são campeões já terminarem o campeonato, não participarem das últimas provas, mas ele tá aí firme e forte e andando rápido. Vamos ver se ele vai passar da marca das 40 voltas. Já tem 39 voltas completadas, vai fazer a 40ª agora. Vem ali pelo miolo, fez um 8.8. Tá andando bem próximo do seu ritmo mais rápido, da sua volta mais rápida. Então não vai tendo adversários, Vinícius Chanieri. Ele já abriu 12.4 em relação ao Israel Silva. Ele vai chegar muito próximo do companheiro de equipe quando sair dos boxes. E vai andar certamente muito abaixo desse 1.8.6. Então vamos lá com ele. Será que ele vai agora pro box? Segue aí, Felipe. E o fato curioso é que o Israel Silva tá mandando ver ali, né? E o Fábio Lins tá ali, tá curtindo a onda, tá perseguindo ali o piloto da McLaren, tá aproveitando as condições de pneus melhores, né? E tá andando bem próximo ali do segundo colocado. Aproveitando para pegar asa. O Fábio Muniz, que é o 7º e tem aí uma distância de mais de 40 segundos em relação ao Jean-Pierre. Só para você ter uma ideia, olha onde tá o Jean-Pierre. Tá pela junção. Você vê como estão distantes aí o 6º e o 7º colocados da prova. Mas o Muniz não desiste, tá andando no ritmo dos líderes já, não vai? Não tá perdendo foco. E o Muniz precisa ganhar pontos, né? Agora com o 7º lugar, ele vai conseguindo 6 pontos. E tá se aproximando cada vez mais aí do Wagner, vai conseguindo passar o Wagner Souza e se aproximando do Rivaldo Benício para a etapa de Abu Dhabi. Se o Rivaldo não estiver na prova e o Muniz continuar pontuando desse jeito, podemos sim ter aí uma troca de posições ali, o Muniz terminando entre os 15 primeiros do campeonato.
Então, quem vai ter que abrir o olho agora é o Mauro Botosso, que é o 14º, tem 38 e acabou abandonando a prova de hoje. Vamos aí no 42º giro, segue Felipe. Olha o Falcão tentando sair do box, deu duas traseiradas ali, conseguiu segurar o carro, mas voltou para a pista. Segunda parada do piloto da Renault, ele que eu percebi que ele não consegue levar o pneu até o final da vida, da vida útil, né? Ele sempre para antes, ele sempre usa o pneu macio, ele sempre preza pela sua segurança em estar com o carro bem aderente ao asfalto. Então fez a segunda parada ali, o Falcão botou o pneu médio, provavelmente para ir até o final. E voltando ali ao assunto das bandeiras amarelas, né? O Botosso ajudou a gente ali no chat. Ele falou que em Monza acho que teve amarela, porque parece que o Felipe Santoro resolveu. Voltou a correr naquela etapa especialmente, acabou batendo, e aí deu amarela e depois teve a queda do servidor. Então o Botosso tá com a memória bem mais afiada do que a gente, com certeza. Rapaz, os pilotos, eles têm aí algumas provas também com situações marcantes, então fica mais fácil. Agora fica aquela dúvida, né? Nós tivemos sim etapa aqui nesse ano sem bandeira amarela. Agora fica aquela dúvida aí. O Igor César. Pelos que eu me lembro, Bahrein não foi, Mônaco não foi, Zandvoort também não foi. E Japão? Quais? E Japão também não foi. Então. Então. Estados Unidos também não, né? México também não. Rússia. Foi recente. A Rússia eu não me recordo agora. Rússia teve porque teve o incidente do Jean-Pierre, se eu não me engano, ali no final daquele curvão ali. Teve sim bandeira amarela sim na Rússia, lembro. Praticamente foi. Não, Spa eu acho difícil não ter, né? Nós tivemos aí abandono do Eduardo Marques, nós tivemos abandono do Mauro Botosso, tivemos abandono. Canadá teve bandeira amarela, que eu lembro. Nós tivemos. Tem ainda Paul Ricard. Acho que na Áustria, né? Áustria, Silverstone, Hungria. Uma dessas aí não teve amarela. Pois é. E essa, mas caso não houver, provavelmente essa vai ser uma delas. Olha, o Vinícius Ranieri vem pro box. Depois de 43 voltas, agora ele coloca o pneu macio. Meu amigo. É, pra terminar. Surpreendeu, hein? Falta. É pra tirar do Israel mesmo, né? Faltam 13 voltas pra acabar a corrida. Então, isso é tempo suficiente aí, volta suficiente pra queimar um pneu macio. Olha, voltou em terceiro, Vinícius, hein? Perdeu tempo. Não, mas ele já tinha 12, 13 segundos de vantagem. Então, o pit stop ali são 20, né? Então. Sim, mas ele perdeu a segunda pro Anderson Roberto também. Tava. O Anderson tava 7. Ele demorou um pouquinho, né? Um pouquinho. Vamos ver agora no tempo de volta. Mas isso não aparentemente não vai sendo um problema pra ele, não, hein? Porque pneu macio, enquanto a galera já tá com um pneu duro de meia vida, pode se preparar que a gente vai ver o Vini andando em 1.8 baixo. Quiçá 1.7. Com certeza. Então vamos ver aí nas próximas voltas. Estamos aí na volta de número 44. Israel Silva vem para abrir a 45ª. Faltam 12 para o final. A corrida vai se desenvolvendo bem rapidamente. Vamos tendo aí sim aquela uma hora. Só para vocês terem uma ideia, nós temos 54 minutos de corrida passados. Pelo relógio faltam 44. Mas mesmo que haja bandeira amarela, não tem nem como, né, atingir esses 44 minutos. Então vamos ter aí a bandeira quadriculada pelas 57 voltas. Israel Silva 18486. Baixou um pouquinho pra dar aquela, ó. Me alcança aí, Vini. Quero ver. E aí, lá vai Vinícius Ranieri e nós também. Vamos lá de carona com ele. Jean-Pierre no box. Então, Jean-Pierre vem pra parada. O Israel Silva fez 17-0 nessa parcial. O Anderson 17-0 também. E o Vini 16-6. Então você vê aí como vai baixar. Eu falei 1.7, né? Capaz de ir pra 1.6, amigo. Esse cara tá virado no Jiraya. Segura o homem. 34.3. Foi 4 décimos mais rápido que o Anderson Roberto. E 8 décimos mais rápido que o Israel Silva. Vamos ter aí um temporal.
Ó, um 8.1, agora um 7.1, amigo. Um 7.1, não deu nem tempo de mostrar o carro do Anderson Roberto com volta mais rápida. Um 7.142, que temporal do Vinícius Janieri. Eu falei que ia para 1.6 e foi por pouco que não fomos para 1.6.9. Que temporal! Anderson Roberto e Jean-Pierre de pneu macio. Será que o Jean vai ter lenha para queimar ainda? Faltam 25, são 25 segundos de desvantagem em relação ao Adriano Ribeiro. O Adriano vai ter que andar de ré para o Jean-Pierre chegar e brigar por essa quinta posição, Felipe. Talvez ele esteja seguindo talvez a mesma filosofia do Falcão. Buscar o conforto. Não é verdade. Vamos ver se ele mantém. Vamos ver o tempo de volta também do Adriano Ribeiro e do Jean-Pierre. O Adriano Ribeiro agora fez 1.9.1. Ó, faltando 11 voltas, agora 10, né, pro final. Ele vai precisar fazer tempos de Vinícius Janieri. É difícil, né? Bem difícil. Enquanto o Vini vem para cima do Anderson Roberto. Olha a diferença aí, ó. Anderson Roberto fecha em 1.8.3 contra 1.7.1. De novo. Né? Ele fez duas voltas em 1.7.1, só que a mais rápida foi a primeira. Agora ele fez 1.7.196, a volta mais rápida 1.7.142. O Israel Silva aqui se cuide, porque vem aí Anderson Roberto e também o Vinícius Janieri para brigar por essa vitória. Só que o Vini tá muito mais ali com cacife para passar do que o Anderson Roberto para chegar lá no Israel. E aí fica aquele questionamento. Será que o Vini vai realmente, Felipe, buscar essa vitória? Ou ele fala, bom, já fui campeão, vamos deixar o Israel aí ampliar a vantagem e se garantir como terceiro colocado do campeonato? Será que passa na cabeça do... O que você apostaria pra esse final de prova? E lá vem o Vini. Nossa senhora. Um 7-0, mano. Acho que ele não vai... Opa, opa, opa. Ele não vai... Ele não vai tirar o pé, não, hein? Eu acho que ele vai pra cima do Israel, sim. Porque ele tá com tanto apetite pra passar o Anderson. Agora foi. Agora foi. Ele tem aí 7 voltas pra isso. Tem 7 voltas... Perdão. Fez o que pôde o Anderson, né? É. DRS também é... Às vezes é injusto com o piloto. DRS, pneu novo contra um... Pneu macio novo contra um pneu duro. Bastante usado. Mas ainda assim vai sendo uma corrida de gigante aí do Anderson Roberto. Depois de muita zica ao longo dessa temporada, né? Nessa segunda metade, então, nem se fala, né? Ele não completou nem na Áustria, nem Spa, nem Monza, nem... Ele não participou, né? Nem Spa, nem Monza, nem... No circuito de Marina Bay. Também não participou de Austin, então realmente tá aí carecendo de bons resultados. O Anderson foi o seu único pódio na temporada, na etapa do México, e teve um quarto lugar lá em Baku. Ele teve um segundo, um quarto e um quinto. Foram os melhores resultados dele, além de um sexto e um nono lugar. Então agora vai tendo aí mais um pódio nessa parte final do campeonato. Daqui a 2 semanas, GP de Abu Dhabi. Esperamos por você a partir das 9h50 da noite para acompanhar as emoções da última etapa. E tem carro que parece que passou direto ali. O Fungaro capotou, hein? Fred Fungaro capotou e tá de volta, ó. Vamos ver se ele vai abandonar e vamos ver o que aconteceu primeiro de tudo, né? Vamos lá, de carona com o Fred Fungaro aqui na câmera com ele. Vinha fazendo ali o laranjinho. Vai dar amarelo, hein? E vamos ter bandeira amarela. Ah, pegou no anticut. Por muito pouco não temos a corrida toda em bandeira verde. E olha só a corrida ganhando um novo tom, hein? Vamos ter os 3 primeiros disputando. E agora vai todo mundo pro box, hein? Tenho pra mim que vai todo mundo pro box. Então vai ser fim de prova. O safety car já se coloca à disposição dos pilotos ali na saída dos boxes. Está esperando, inclusive, o líder da prova. O safety car entra. Ele vai esperar o pessoal dar mais uma volta, porque o Israel já tinha passado.
Então, Israel já passou, então estamos na volta de número 50. Vamos ver aí quantas voltas vamos... Ó, isso aí, Felipe, olha aí, ó. Gerou trânsito, ó. Por quê? Porque o pessoal agora vai ter a possibilidade de parar antes de encontrar o safety car, ó. E não teve como terminar sem amarela, né? Pessoal, não ajuda. Ó, você vê ali que o Jean-Pierre já vai passando, o Adriano Ribeiro também. Na verdade, Jean-Pierre não, Falcão, né? Então, todo mundo vai se encontrar e vai estar todo mundo na volta do líder. Enquanto Israel Silva vai ter nada mais, nada menos que o seu companheiro de equipe no encalço e vai trocar o sapato, hein? Os dois. Vai ser uma parada ali, cronometrada, ó. Sai um, entra o outro. Olha aí, ó. Parou o Israel Silva, botou o carro no chão, entrou o Vinícius Janieri e os dois vão saindo nos boxes. Todo mundo de pneu massivo. Agora eu quero ver. Agora é que são elas, vamos ter quatro voltas, basicamente, de emoções sem limites. Aqui no, na etapa do GP Brasil, era a cereja do bolo, né? O Israel Silva se mantém na ponta, o Vinícius Janieri é o segundo, o Anderson Roberto vai saindo em terceiro. E fica aquela curiosidade. Porque ainda temos a terceira posição do campeonato a ser decidida. O Sandro Nocera tem uma chance de encostar no campeonato. Se houver um resultado ruim do Israel Silva. Agora os pilotos vão encontrar o safety car. Agora tá todo mundo encontrando o safety car. O Fábio Muniz vai tirar a volta. O Fred Fúngaro... A bandeira amarela foi ocasionada por conta do abandono do Fred Fúngaro, a capotada do Fred Fúngaro no anticut. Faltou muito pouco para ele sair do anticut e poder continuar na prova, mas acabou capotando ali, passou de lado no anticut e viu o mundo ao contrário. Felipe, João Paulo Souza deixou o recado aqui, o Fred parece o Prost na temporada de 91, caiu muito de desempenho, de Ferrari, né? A única vantagem do Fred é que ele não vai ser demitido no final do ano. Antes do final do ano, né? Se reclamar muito do carro, talvez. Mas parece que vai fazer aí a etapa de Abu Dhabi no bólido de Maranello. Fred já tá aqui, inclusive, né, Fred? Tô falando mal de você e você me ouvindo, né? É isso aí, Ulisses. Mas tá feia a coisa pro meu lado mesmo. Eu ainda não me acostumei a andar sem o óculos, tá? Eu dou 10 voltas, não tenho ritmo, erro toda hora. Agora eu dei uma capotada e assim, eu poderia até estacionar o carro, mas eu acho que não é justo, assim, capotou, você tem que parar o carro, né? Desligar e esperar pra ver o que é. Onde você parou, né, na verdade. Isso aí. Então, é uma pena no, do decor da prova, mas acho que vai dar um gás aí pro finalzinho aí. Vai ser um temperinho interessante aí nessas últimas 5-4 voltas no final da prova. E agora também fica aquela pergunta, né? Você vivia tendo problemas aí com o óculos Rift. Agora o problema é só do desempenho com ele, né? Mas os erros acabaram, né? Os erros continuam. Os erros com óculos acabaram. Eu tô com monitor. Ah, sim. Então. Aí eu não consigo voltar a me acostumar. Ah, tá. Então o período de readaptação é que tá sendo complicado. O bom aí é que. Como não tá disputando o campeonato, não fica aquela frustração aí de não tá conseguindo competir de igual para igual e brigar pelo título. Mas vai ter aí um tempinho para acertar a casa pro ano que vem. A galera que tá acompanhando aqui, rf1brasil.com.br, vem fazer parte dessa comunidade e fica com a gente aqui para acompanhar esses minutos finais, essas voltas finais aqui do GP Brasil. Quase tivemos a corrida toda em bandeira verde. Já temos passados 1h05 de prova. Vamos tendo 33 pela frente ainda no tempo de relógio. Mas vamos tendo 5 voltas para o final. O safety car
já vai passar mais uma vez pela linha de chegada e nós teremos apenas 4 voltas. Então, ao que tudo indica, vamos ter 3 voltas de bandeira verde. Depende aí do Felipe passar a informação pra gente correta. Mas, ao que tudo indica, vai ser aquela corrida, vai ser um derby, né? Um verdadeiro derby. Essa parte final da prova não... Ó, deixaram... O Rominho também, né? Fretel Fúngaro. Olha aí, ó. A zoação é livre, né, Fred? Não tem jeito. Ano que vem, me segurem. Pois é. Vou parar de capotar. Aí. Rodrigo Figueira falando, fala aí que a batata do Fred Vettel tá assando na Ferrari. Olha aí, ó. É, rapaz, a coisa não tá fácil, não. Mas, ainda assim, o Fred tá andando melhor do que o Vettel no ano aí. Se for parar pra pensar, né? Poderia ter resultados melhores se não fosse aí problemas de hardware traindo o piloto. Mas, ainda assim, bastante competente a equipe Ferrari do virtual, ao contrário da equipe aí de Charles Leclerc e Sebastian Vettel. Vamos aí com 53 voltas, já vamos para a relargada aí, meu filho. Segura a emoção, porque nós vamos à loucura. Tá todo mundo de pneu novo, você já vê ali que o Israel deu uma segurada, né? Já tá se aprontando para a largada, para a relargada e nós também. Vamos então para as emoções finais. Volta 54, 55, 56 e 57. Israel Silva, vamos subir a câmera aqui para você ver uma imagem exclusiva aqui do mergulho. Você vê que o Muniz já tá juntinho ali. Vamos então para a relargada. Os líderes já devem estar combinando ali de passarem juntos, de largarem juntos. E é o que acontece. Recomeça as emoções aqui em Interlagos. Vamos para a 54ª volta no GP Brasil. Passam os líderes. Será que vai ter troca de posição? Vai ter troca de posição ou não? Israel Silva segura! Segura! Em cima do campeão. Isso vai ser bom pro Anderson Roberto. Se eles continuarem brigando, vai lá fora o Fábio Muniz, traz de volta. Agora é acompanhar a carona com o Vinícius Ranieri. De olho na briga lá atrás também, ó. Não vamos tirar o olho da briga na terceira posição, porque o Sandro Nocera acaba de passar pelo Anderson Roberto. É dobradinha da McLaren nesse momento, Felipe Granado. Quem diria, hein, que o GP Brasil ia terminar assim, hein? Não é, rapaz? Eu tenho que fazer algumas coisas aqui. Calma aí que tá confuso o negócio. Então segue aí que a gente vai mostrando aqui os pormenores, os bastidores das disputas. Olha ali como tá o Jean-Pierre também. Falta a galera querer me colocar pra falar inglês de novo, hein? Olha só. Não tenho discurso preparado pra um segundo pódio do Jean, não, hein? Então vamos lá. O Anderson Roberto... Coisa, eu te ajudo qualquer coisa. Ah, tem um pessoal que fala inglês, hein, mas eu te ajudo. É, isso aí. Qualquer coisa, o Fred tá aí, aquele inglês de taxista aí, né? Dá uma dá uma auxiliada também. Mas, ao que tudo indica, vai sendo Sandro Nocera, Vinícius Ranieri e também o Israel Silva, que vem buscar sua vitória na temporada 2020. A sua vitória de número 3. Né? Tivemos... 2 vitórias por enquanto, ele que venceu na etapa de Singapura e venceu em Suzuka. Então, tem circuito complicado, chama o homem. E tem aqui no Brasil. Vamos tendo aí a quarta dobradinha. E lá na sétima o Márcio Abduz passou o Fábio Muniz também na relargada. É, o Fábio Muniz vai ficando para trás, vamos ver aqui o Falcão segue na nona posição. O Francis é décimos. Ih, rapaz, aí... Limite no boxe. Você deixa as coisas legais pro Rastain. Vamos lá na frente, ó. Você vê que o Israel Silva já abriu vantagem em relação ao Vinícius Ranieri. O Sandro Nocera vem em terceiro. O Vini agora vai quase que fazendo a cobertura do companheiro de equipe e brigando por posição ao mesmo tempo. Volta de número 56. Vinícius Ranieri faz a volta mais rápida. 1.6770. Vamos aí para os últimos metros do GP Brasil. Vamos na penúltima volta, o Sandro Nocera ainda sofrendo pressão do Anderson Roberto. O Sandro Nocera que quer se reencontrar com o pódio, que já não vê há 3 etapas, desde Suzuka.
Ele que, no momento em que o Israel venceu, ele foi terceiro. Olha aí, ó. Então, desde Singapura e Suzuka, que o Sandro Nocera não vê o pódio. E antes disso, só em Baku. Então você vê que realmente tá carente de pódios o Sandro Nocera, mas vem pro seu quinto terceiro lugar. Como chega no pódio e só chega para ficar ali. Ele teve um segundo, tá? Ele teve um segundo ali na etapa de Monza. Mas vem pro quinto, terceiro lugar o Sandro Nocera. Isso se o Anderson Roberto deixar. Vem pra última volta Israel Silva. Últimos metros para ele. Tá aí, ó. Tá aí Israel Silva, já vai passando pelo S do Senna. O Anderson Roberto vem na disputa e não desiste. Nós vamos com ele também, de carona com o piloto da BMW. Nas últimas chances. Últimos 4.309 metros para os pilotos. Enquanto as brigas estão acontecendo também ali na nona. O Flávio Falcão... Quinta também. O Flávio Falcão tem drive-thru para cumprir ou já cumpriu? Tem para cumprir ainda. Tá brigando com o Francis ali, disputa de posição também. Ali o Jean-Pierre... Mas o Flávio tem que ir pro box. Tem aí o Jean-Pierre na quinta posição, tá se segurando em relação ao Anderson Roberto. Esse caso de amor entre os dois não acaba, amigo. É desde o início da prova. E vem aí Israel Silva, pelo mergulho, pra levar a vitória. A terceira posição tá indefinida. Anderson Roberto vem pra cima. Vai ser no photo finish na terceira, hein? Vai ser mesmo. Enquanto Israel Silva vem para receber a bandeira quadriculada, vem para receber a vitória do GP Brasil. Israel Silva passa e vence no Brasil. Israel Silva passa e vence no GP Brasil com direito à dobradinha. Quinto lugar. E ainda tivemos troca entre Adriano Ribeiro e também o Jean-Pierre. Vamos voltar aqui no replay rapidinho para ver o Sandro Nocera, que foi o terceiro. Ele conseguiu resistir à pressão do Anderson Roberto. Tá aí, ó, passam os dois. E aí, lado a lado, chegam os dois e passa à frente o Adriano Ribeiro. Jean-Pierre é sexto, Fábio Muniz o sétimo. Na oitava posição, Márcio Abiducci. O nono é o Francis Hassain. E na décima posição, agora cumprindo punição, o Flávio Falcão. Então vamos terminando a prova com os 10 primeiros colocados aí na tela. Os mesmos que, vamos dizer assim, os 10, a mesma quantidade de pilotos que a gente mostrou no início da transmissão, né? Fazendo ali a Super Pole. Vão sendo os 10 que terminaram a prova. Não deu aí pro Rodrigo Figueira, pro Mauro Bottucci e pro Fred Fúngaro. Mas ainda assim, uma bandeira amarela aí, causada pelo Fred, que deu um tom mais gostoso pro final de prova, né, Felipe? Ah, com certeza, o amarelo deu aquela mexida na prova, mas o Israel Silva conseguiu se manter muito bem ali. Mas naquele final eu pensei que o Vinícius ia passar, o Ranieri ia passar por cima do Israel. Deu tudo certo pro outro carro da McLaren, e é das duas últimas dobradinhas da McLaren, as duas com o Israel Silva na frente. Quando tem dobradinha, ultimamente, da segunda metade pra cá, é com o Israel na frente. Então parabéns aí, a dupla da McLaren muito forte mesmo após o campeonato de pilotos, o campeonato de construtores, né, mandando muito bem ainda. E na terceira posição o Sandro se manteve ali em relação ao Anderson Roberto, e na quinta o Adriano Ribeiro passando de forma sensacional no DRS, na força de vontade ali em cima do Jean-Pierre, reavendo a sua quinta posição, que era sua desde antes, né, se eu não me engano era ele que estava na frente do Jean, se eu não me engano, depois inverteu, enfim, eu não lembro agora, mas que final de prova espetacular ali na primeira, na terceira e na quinta posições, muito bacana. O GP Brasil como tem que ser, o GP Brasil tem bandeira amarela, o GP Brasil tem disputa até a final, tem ultrapassagem, tem roda com roda, então foi uma corrida muito divertida na estratégia, foi divertida nas ultrapassagens, o pessoal andou forte o tempo todo, e é assim que a gente gosta de ver, Ulisses, corridão, o grid um pouco mais baixo, não deixou de ter o brilho que a F1 Brasil tem nas suas corridas. Muito bacana mesmo. E vamos falar com esse pessoal aí, ver o que eles contam pra gente. Aí, parabéns aos três primeiros, parabéns a quem terminou, parabéns a quem compareceu, que é importante, né, sempre deixar aqui a valorização de quem comparece a todas as etapas sempre que pode. E vamos pra Abu Dhabi. Valeu, Ulisses. Bom final, boa semana pra todo mundo. Valeu, Felipe.
Isso aí, vamos para Abu Dhabi, mas antes vamos falar com os três primeiros que deram um show aí nessa parte final da prova e mais uma dobradinha para a equipe McLaren em 2020, a quarta dobradinha da equipe. Então, de parabéns aí. E o Vini mostrou aí que não esmoreceu com relação ao título, só porque levou o título na etapa passada, continua acelerando e deu show na noite de hoje. Mas daqui a pouco a gente vai falar com ele, enquanto o Israel Silva comemora lá, quebrando a casa, a gente passa a voz pro terceiro colocado, que já tá aqui com a gente, Sandro Nocera, é a sua vez, você que pela quinta vez é o terceiro colocado do campeonato, né? Tá sempre visitando a gente por aqui de tempos em tempos, né? Tá sempre ali, quando não é terceiro, tá batendo na trave, né? Tem ali quatro quartos lugares. Então, conta pra gente aí como é que tá sendo esse campeonato pra você, esse desempenho como um todo e essa parceria, né, na Toyota aí com o Adriano Ribeiro, e vai fazendo com que os dois tenham uma excelente campanha, assim como o Vinícius Ranieri e o Israel Silva. E como é que foi essa bandeira amarela, essa relargada ali na pressão com o Anderson Roberto? Parabéns pelo pódio, fica à vontade, o espaço é todo seu. Boa noite, Ulisses, boa noite a todos que estão acompanhando aí. Parabéns, Vinícius, Israel, a todo o grid aí presente. Cara, foi complicado, foi bem difícil a corrida. Se não fosse a bandeira amarela, eu não teria a menor chance de brigar por esse lugar. O pessoal tava muito mais rápido. O Vinícius, é brincadeira. Eu queria perguntar até pro Adriano se ele sabia que pneu que ele tava, mas eu vi que ele tava disputando ali com o Jean, não quis desconcentrar e deixei pra lá. Mas, cara, foi bom porque a gente somou bastante pontos para a equipe. Então, terceiro lugar não tem como pegar. Acho que o Vinícius está passando umas liçãozinhas de casa para o Israel e ele está fazendo muito bem, porque não tem jeito de pegar o homem mais. Mas para a equipe, o segundo lugar de construtores ficou bem encaminhado. A gente tem que fazer um cafezinho com leite na última etapa. E vai ser a despedida da Toyota aí, né? A gente adora correr de Toyota, mas a gente podendo escolher, ser dos primeiros a escolher, então dificilmente a gente vai andar de Toyota ano que vem. E, cara, o Adriano é brother, companheiro de equipe aí, não tem o que falar, a gente sempre treina junto. Quando não dá pra treinar junto, a gente treina cada um no horário e passa informação um pro outro, e o resultado tá aí, a gente tá sempre conseguindo pontuar bem. É isso aí, bora pra próxima, tentar fechar o campeonato bem, e é isso aí, valeu. Valeu, Sandro, obrigado aí pela participação. Ele que sai daqui do GP Brasil faturando mais 15 pontos, né? Então vai já passando aí dos 200 pontos, vai a 204 pontos, né? Se consolidando aí de vez na quarta posição do campeonato. Então parabéns pelo desempenho nesse ano de 2020. Foi um dos pilotos que mais pontuou, acho que na verdade foi o piloto que mais vezes pontuou no campeonato, só não pontuou na etapa do Bahrein, né? E ainda fez ali um pontinho na etapa de Mônaco, tirando isso pontuou em todas as outras ocasiões. Então tá de parabéns aí o Sandro, obrigado pela participação, boa sorte lá em Abu Dhabi. E agora vamos falar com o segundo colocado que já tá aqui com a gente, o atual campeão, aquele que tirou aí a coroa de Wesley Rocha, Vinícius Ranieri, muito boa noite, quase que veio mais uma vitória aí pra conta, né, mas pode ter certeza aí que a galera ficou de pé aqui pra ver o seu desempenho, largando lá de trás, com o pneu duro e dando show aí durante a prova. Conta pra gente como é que ela foi pra você e se tá satisfeito aí com o rendimento do seu escudeiro. E mais uma vitória, quarta dobradinha na temporada. Parabéns pelo pódio, fica à vontade, o espaço é todo seu. Boa noite, Ulisses, boa noite a todos os telespectadores da RF1. Primeiro, agradecer a todos que participaram da corrida. A gente sabe que é um campeonato longo e chega no final o pessoal às vezes dá uma desanimada, mas sempre temos aí um pessoal que não desiste aí, né? Então é a pista que acho que é bem legal, todo mundo conhece ela, e pra mim é meio engraçado, até comentei com o Israel, porque eu conheço a pista de verdade, né, que eu
dos eventos esportivos, eu sempre vou. E aí, logo que você vai andando, assim, você se sente meio familiarizado, meio engraçado a sensação. É, meu, essa corrida aqui foi bem legal. É, eu sabia que a chance de ter um safety car ia ser bem baixa aqui, tem muita área de escape, dificilmente consegue alguma coisa assim pra dar um safety car. Só o Fred conseguiu uma. Eu não sei o que ele fez ali, eu passei por ele e tava capotado no bico de pato ali. Não consegui entender a proeza que ele conseguiu fazer ali. Mas enfim, eu larguei lá de trás, eu queria deixar o pessoal disputar mais, assim, pra dar uma animada também pro resto da galera, né? Só que aí, como veio pouca gente, ficou um pouco mais fácil pra eu chegar lá na frente, né? Na largada eu larguei bem tranquilo ali, não forcei muito, esperei bem com calma na primeira curva. É, larguei de pneu duro e falei, vou esticar a parada até onde der. E aí comecei a passar um, passar o outro, aí chegou uma hora, teve uma volta ali que... Na mesma volta, os três na minha frente, acho que dois se enroscaram, depois um rodou sozinho, eu acabei passando os três numa volta só, assim, e foi facilitar a minha vida também. E aí fui indo, vi que o Israel e o Anderson pararam, e aí eu percebi que eu tava mesmo com o pneu um pouco mais velho do que eles, eu tava conseguindo ir mais rápido que eles, abria um, dois décimos por volta ali. Aí eu pensei, vou esticar até o final pra ir de pneu vermelho, já que eu tô abrindo, e aí depois em poucas voltas ali vou estar muito mais rápido, eu chego neles, né? Aí parei, faltavam umas 15 voltas, consegui, voltei uns 4 segundos atrás do Anderson. Aí tava muito mais rápido, né? Tava com o pneu melhor e mais novo. Rapidinho cheguei, ultrapassei ele sem dificuldade, e aí ia chegar no Israel, aí teve o safety car, né? Aí estragou a... E ali ia ser uma vitória, acho que tranquila ali, em duas voltas eu chegava nele e ia passar sem muita dificuldade por causa do pneu. Mas aí deu o safety car, né? Todo mundo botou o pneu novo, aí zerou o jogo. Aí foi difícil ali, na relargada eu consegui botar de lado, mas aí não quis arriscar tanto ali. E depois nas outras voltas eu acabei dando uma erradinha por andar no vácuo ali, não consegui entrar tão junto na reta. Só na última volta ali, só que aí acabou a corrida, não deu pra fazer a ultrapassagem, né? E aí queria parabenizar meu parceiro. Tá consolidando aí o terceiro lugar do campeonato, né? Ele só precisa fazer, acho que, 3 pontos aí na próxima etapa pra garantir o terceiro lugar. E é aquela história, já que eu perdi, pelo menos vou perder pra ele, é melhor do que perder pros outros, né? Aí pra equipe aí mais uma dobradinha, a gente disparando aí, né? Mais do que consolidada o primeiro lugar de construtores. Mas independente disso, o Israel tem andado muito bem aí nas últimas etapas, aí, sem cometer erro, com um ritmo muito forte. Então tá de parabéns, espero que ano que vem aí ele, o Anderson, o Noceiro consiga também acompanhar a gente aí, disputar o título aí todo mundo, que aí fica uma briga bem, bem mais emocionante. Isso aí, valeu Vinícius Ranieri, segundo colocado, e bem lembrado, né? A disputa pela terceira posição, ela ainda continua. Tinha dito aqui que o Sandro tinha cravado já o quarto lugar, mas a vantagem ficou mais elástica para o Israel Silva, mas a disputa ainda continua. E olhando o retrospecto aí do Israel no campeonato, vai ser bem difícil para o Sandro buscar esse terceiro lugar no campeonato, mas ainda assim tá de parabéns pelo campeonato como um todo. E você também, Vini, parabéns aí mais uma vez pelo pódio, pelo título, pela segunda posição, pela dobradinha. Deu show nessa noite de hoje. E agora, bora falar com o primeiro colocado, que já tá aqui com a gente. Mas antes, vou deixar duas questões aqui para Israel Silva, que chegou aqui do chat. Primeiro, do Natan Marques Nascimento, perguntando aqui, ó, Ulisses, fala com o Rafael, não é perguntando, né, citando aqui, o Ulisses fala com o Israel que ele tá nas asas da Valquíria. Olha aí, ó, já deixou aí o recado. E uma pergunta, assim, agora sim, do Rominho, perguntando aí, pergunta o Israel se ele tava tranquilo com o Muniz na traseira dele. Olha aí, Israel, pra terminar com chave de ouro essa corrida, esse GP Brasil, a corrida mais esperada do ano. Questões pertinentes, né? Conta pra gente, então, sobre essas duas questões, e o que, que você achou dessa prova, dessa dobradinha, mais uma vitória na conta da McLaren, mais uma vitória pra você nessa carreira aqui na RFU Brasil, ainda vivo na disputa pela terceira posição, agora muito próximo de ser o terceiro colocado confirmado do campeonato de 2020,
e terceira vitória. Terceira vitória, quarto segundo lugar, quarto segundo lugar. Então, assim, também um retrospecto muito bacana. Parabéns aí pela vitória. Fica à vontade, o espaço é todo seu. Obrigado, Luiz. Boa noite. Parabéns a todas as pessoas que conseguiram terminar a prova. Essa era a prova que eles tinham a expectativa de ter o mais cheio, né? Com os outros anos, talvez não foi. E aí facilitou um pouco, né? Nomes como Figueira, né? Sempre que vinha, né? Com a regularidade faz sempre bem. Um espaço aí no pódio. A corrida começou tranquila. Pole position e com o pneu mais rápido, abrindo um pouco, estava tudo sob controle. E de fato a minha corrida era com o Anderson, né? Estava marcando ele, né? E parei um pouquinho antes e tentei abrir mais, né? Consegui abrir na cor do Anderson, parou 7 segundos. E fui ali ministrando gasolina, pneu, né? Fazendo, mantendo um ritmo sempre constante. Mas o Vini estava numa estratégia totalmente diferente e mais rápida. Então a vitória estava em xeque ali quando o Vini colocou o vender. Pela sorte aí das corridas, né? Teve o safety car aí, queria agradecer aí ao Fred, muito obrigado, Fred. Quer repetir na próxima? Fica à vontade. Então é isso, às vezes é sorte, né? E, uma não é conseguir parar o Vini, né? Pneus diferentes e mais rápido ainda que eu. Enquanto ao Rominho, né? Rominho sempre com o humor bem alta. Então, tinha hora que o Muniz dava umas escapadas e, tipo assim, eu tava tentando manter não deixar o Muniz abrir, né? Tinha duas, acho que o Fred tava atrás do Muniz também. Então eu acho que estava de pneu mais novo que o meu. Estava tentando andar rápido, o Vini também tá bem rápido, né, nessa prova. Eu não poderia deixar, né? O Anderson estava já com 3 segundos, né? Ele estava tirando, então foi um sufoco. Mas não teve nada, não, graças a Deus. Enquanto o Nathan é o meu cunhado, né? Ele sempre assiste as corridas aí. E a luz da Valkyria. Na verdade, é nada com nada, né? Foi uma viagem que a gente fez e é um bordão que a gente criou pra dizer que tá tudo bem, né? Mas, pessoal, é brincadeira dele. Mas parabéns aí ao Natan, que tá assistindo as coisas aí. Essa foi pra você. Isso aí, valeu, Jael. Parabéns aí mais uma vez. Então, já deixando aí as explicações. E eu te falo o seguinte, né? Pelo menos teve a vantagem de que, apesar da canseira ali do Muniz, ainda bem que ele tava de capacete, né? Porque já basta ver o carro dele no retrovisor. Então, terminando aí com vitória, Israel Silva, com dobradinha da McLaren, com Sandro Nocera ainda na luta pela terceira posição. Nós vamos encerrando aí o GP Brasil 2020 com mais um novo vencedor, né? No hall, né, do GP Brasil aqui da RF1, o Israel Silva. E que venham outros nas próximas edições. Mas para isso acontecer, você precisa participar aqui junto com a gente. Acessar lá o rf1brasil.com.br, já se preparar para a temporada 2021. E vamos lotar esse grid na última etapa lá em Abu Dhabi, lá em Asmarina. Porque é a última do ano, então vamos fazer bonito. Vamos chamar a galera, vamos convocar todo o plantel de pilotos da RF1 Brasil para participar. Vamos ver se vamos ter, quem sabe aí, um vencedor diferente nesse final de ano. Então convido você a acompanhar junto com a gente daqui a 2 semaninhas a etapa final, a 21ª etapa da temporada 2021. Então estarei lá junto com o Felipe Granado para trazer para vocês todas as emoções dessa etapa e ainda a decisão da terceira posição, entre outras, né, posições, entre outras disputas que vão acontecendo pelas posições mais abaixo. Então vamos terminando a transmissão de hoje por aqui. Agradeço ao Felipe aí pela participação nos comentários. Parabenizo mais uma vez os 3 primeiros, a todo o grid que deu esse show na prova de hoje. Faltou pouco aí para termos uma corrida toda em bandeira verde, mas o final foi alucinante, foi emocionante. Então
fica aí esse adendo, essa cereja do bolo na parte final da prova. Agradeço a vocês que estiveram com a gente, que vão continuar com a gente nessa semana da velocidade. Amanhã seguimos aí com as emoções na Extreme TV, com a etapa final da DTM no circuito de Hockenheim, na Alemanha, a partir das 22 horas pela Liga VPG, com narração de Bruno Mali. E também na próxima quarta-feira vamos ter mais DTM no circuito de Rustav, na Geórgia, pela terceira etapa da Vork Series da T5 de 2020. Então, gostou da transmissão, gostou da etapa, gostou da prova? Deixe seu like, se inscreve no nosso canal, ativa as notificações e vamos continuar acelerando, porque 2020 está acabando com a gente, mas ele ainda tem muito aí a nos reservar no quesito emoção e velocidade. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus, valeu RF1 Brasil e até a próxima!